Audiodescrição. Ao fundo, imagem de entrada do campus Alvorada, sobreposto de um tom vermelho transparente, onde está escrito acolhida, recepção que se faz a alguém, acolhida calorosa, refúgio, proteção, buscou acolhida entre amigos. Boa noite a todos e todas. É um imenso prazer estar aqui. Antes, a audiodescrição, a minha imagem em plano fechado, mulher negra, cabelos crespos na altura do ombro, fone cor-de-rosa e camiseta preta. É um imenso prazer compartilhar esse momento com vocês, um momento de retorno às nossas atividades acadêmicas do IFRS Campus Alvorada. E para esse início, nós gostaríamos de trazer um vídeo de abertura institucional de boas-vindas, que foi editado pelo nosso estudante Henrique Santos, do quarto ano do áudio e vídeo. No vídeo, imagens aéreas do campus Alvorada, e no entorno é possível ver as árvores, casas e prédios. Sobrevoo sobre a quadra esportiva e nas partes internas do campus. É possível visualizar as pessoas. Então, pessoal, bem-vindos a todos e todas que estão participando conosco desse momento especial de reencontro. Um agradecimento especial a todos que se envolveram nessa construção coletiva, às intérpretes de Libras, e dizer que, ainda que diante desse cenário que nós vivemos, das mais de 425 mil mortes, que já
contabilizam as pessoas que foram atingidas pela Covid, e desse um ano quase que a gente não tem a possibilidade de estar junto, de estar perto fisicamente, a gente fica extremamente feliz de poder retornar com as atividades acadêmicas, ainda que de forma online, à distância. E por isso trazemos uma mensagem do nosso reitor e do nosso pró-reitor de ensino. Então, a imagem em primeiro plano, em ambiente claro, com janela lateral e quadros no fundo, o reitor Júlio Chandurrec, homem branco, cabelo curto, terno e camisa cinza. E o pró-reitor, em imagem em primeiro plano, ambiente na cor branca, com banner ao fundo escrito PROEM, homem branco, cabelo curto, bigode e camiseta preta. Então, pessoal, nós tivemos um pequeno problema com o som, então a gente vai retornar ao ponto de partida, ao primeiro vídeo, para que todos possam assistir e ouvir o que estava passando, a mensagem que estava passando.
O vídeo do campus. Que foi feito pelo nosso estudante, foi editado pelo nosso estudante, Henrique, do quarto ano do áudio-vídeo. Pessoal, tá chegando. Agora, na sequência, a gente já vai colocar o vídeo do Júlio, nosso pró-reitor, e do nosso reitor e do pró-reitor de ensino, Lucas Coradini. Olá, comunidade do IFRS. Quero desejar boas-vindas aos estudantes ingressantes deste novo ciclo, aos que já estavam conosco quando esta pandemia teve início, e me dirijo de forma muito especial aos professores e técnico-administrativos do nosso instituto. Durante esse período de incertezas que vivemos e que nos exigiu adaptações nas rotinas institucionais, trabalhamos muito para garantir a continuidade das tantas atividades acadêmicas e administrativas que constituem o IFRS. Desenvolvemos também inúmeras ações de apoio e de amparo à nossa comunidade e à sociedade que tanto precisa de nós. E o nosso esforço resultou, como já acontece há algum tempo, em importantes conquistas institucionais. Estamos entre as instituições de ensino preferidas do Rio Grande do Sul, entre as de melhor índice geral de cursos e entre as melhores do mundo nos indicadores de pesquisa. Nossos servidores e estudantes seguem conquistando prêmios e tendo projetos contemplados em editais importantes. Estejam certos de que seguiremos nos dedicando para oferecer um ensino público, gratuito, de qualidade e inclusivo, como sempre fizemos. Continuaremos apoiando a pesquisa, a ciência, o desenvolvimento de projetos, atendendo a toda a sociedade. E tudo isso com democracia e participação. Esse definitivamente não é um reinício letivo que gostaríamos, mas é o possível diante da situação de extrema gravidade que vivemos. Desejo que fiquem bem, que cuidem de si e de suas famílias e que o IFRS represente realizações, crescimento e felicidade para vocês. Um grande abraço!
Olá, eu sou o Lucas Coradini, pró-reitor de ensino do IFRS, e estou aqui hoje para desejar as boas-vindas aos nossos estudantes e aos nossos servidores nesta retomada das atividades letivas. Vivemos ainda um momento muito delicado, em que todos os esforços são necessários para preservar a integridade e a saúde da nossa comunidade. Por isso, neste semestre, estaremos juntos, mas cada um na sua casa, desenvolvendo ensino, pesquisa, extensão, mantendo vivos os processos de ensino e aprendizagem e trilhando juntos os caminhos do saber. Um ótimo início de semestre a todos, bons estudos e, mais uma vez, bem-vindos ao... Então, essa foi a mensagem do nosso reitor, Júlio, e do nosso pró-reitor de ensino, Lucas, que trazem a mensagem de que, ainda que não seja da forma com que gostaríamos, o nosso ano letivo está iniciando, está dado o start aí para a retomada das atividades acadêmicas, tão importante para cada território que o IFRS estabeleceu. E não diferente das demais instituições de ensino, nós temos aí como missão, como visão de instituição, garantir com que a nossa qualidade chegue a todos e todas que aqui queiram estudar ou que tenham a oportunidade de estar nesse espaço conosco. E ainda que não seja um momento fácil, ainda que nós estejamos num momento de pandemia, que nós tenhamos cortes nos recursos das instituições públicas de ensino federal, é importante reafirmar a nossa missão no espaço e no território de Alvorada. E para isso, eu chamo para compartilhar esse espaço conosco o nosso diretor-geral, Fábio Marçal, e o nosso diretor de ensino, André de Miquei. Olá, boa noite, todas e todos. Vou ensaiar alguns elementos de audiodescrição aqui. Sou Fábio Marçal, homem de pele escura, olhos escuros, cabelo escuro. Atrás de mim tem um fundo branco e uma estante com alguns livros. Estou vestindo uma camisa cinza e um casaco preto. Então é com imensa alegria, imensa felicidade que a gente dá o start do nosso ano letivo. Não tem como não sacudir as memórias afetivas da gente e balançar o coração quando vê um vídeo como aquele que introduziu a nossa conversa por aqui. Nós ainda vivemos um momento bastante duro para a humanidade e no Brasil não é diferente. No Brasil nós temos mais de 400 mil pessoas vitimadas pela Covid-19, no Rio Grande do Sul são mais de 23 mil pessoas, em Alvorada são mais de 600 pessoas. Então ainda estamos num período muito marcante, muito difícil para todas e todas. E esse período vira do avesso a vida das pessoas, inclusive a vida acadêmica e escolar. Mas é preciso enfrentar esse período e nós vamos enfrentar ele encaminhando os nossos direitos, lutando pelos nossos direitos, e o direito à educação hoje, ele se aproxima a partir do calendário que a gente retoma e das iniciativas que a gente tem desenvolvido no campus Alvorada, desde que a pandemia nos assolou. Temos clareza, pessoal, que a nossa forma de trabalho, nosso jeito de trabalho, aquilo que nos caracteriza, ela é muito distante da forma remota. Nosso jeito, nossa forma é presencial. O calor humano do campus Alvorada é uma das marcas mais bonitas que a gente vivencia por lá, e isso a gente quer manter aceso para todas as nossas atividades pedagógicas, inclusive naquelas à distância. Será um período muito difícil devido à Covid-19, mas também um período difícil em virtude dos cortes, sérios cortes de orçamentos que os institutos federais e as universidades federais e a educação pública nesse país como um todo vem sofrendo. Mas ao mesmo tempo que será um momento de muita dificuldade, vai ser um momento sim de enfrentamento e resistência. E uma das resistências mais importantes é nós ocuparmos aquele espaço, participando das aulas, acompanhando as aulas, desenvolvendo aquilo que está sendo proposto. Claro, aqueles que conseguem efetivar e dar os retornos que a instituição
vai solicitar para vocês. A gente sabe também que vai ter um grupo de estudantes que não vai conseguir responder a essas as nossas demandas. Eu tenho convicção, pessoal, que a gente vai conseguir enfrentar esse período a partir de muita tolerância, compreensão e de muita unidade no nosso campus. É preciso ser solidário uns com os outros, umas com as outras, compreender inclusive os pequenos lapsos técnicos, como que aconteceu aqui no início, e isso vai se repetir ao longo dos encontros e das atividades pedagógicas de ensino, pesquisa e extensão que iremos propor. E que a nossa tolerância nos fortaleça. É só assim, unidos, fortes, que a gente vai enfrentar esse vendaval que está nos assolando. Eu tenho muita convicção, a partir daquilo que nós já vivemos no nosso campus, que nós temos força, solidariedade e carinho para enfrentar o ano letivo de 2021. Bom ano letivo, a instituição está à disposição de vocês. Estamos, como sempre, disponíveis em vários espaços, em vários momentos. Contem conosco e eu tenho certeza que nós venceremos. Um abraço, passo a palavra para o meu colega, o professor André. Boa noite, obrigado, Fábio. Boa noite a todos, boa noite a todas. Então, vou também, para iniciar, fazer uma audiodescrição aqui. Sou homem branco, cabelos curtos, cabelos claros, olhos claros, tenho barba, e estou em meu quarto, onde tem um fundo branco, que é no meu espaço de trabalho. Então, dando início a esse ano letivo, a esse momento de retorno, de chegadas, boas-vindas, então, para quem está chegando, um bom retorno para aqueles que já caminham com nós há um bom tempo. É importante e é legal vê-los, né? Infelizmente, essa pandemia, ela nos traz problemas de estarmos distantes. Então, próximos, mas ao mesmo tempo distantes fisicamente. Esse momento, nós temos convicção que irá passar, e queria deixar para nossa comunidade acadêmica, tanto principalmente estudantes, mas nossos colegas técnicos e docentes, que têm trabalhado muito, muito para que esse momento de retorno ele pudesse se efetivar e de uma maneira possível. Sabemos das dificuldades, sabemos dos problemas que iremos enfrentar, mas estamos tentando buscar uma forma de que todos os estudantes consigam acessar a educação, que é um direito, que muitas vezes foi negado, né? Sabemos as dificuldades até financeiras que enfrentamos, que o campus vem enfrentando, mas estaremos trabalhando para que isso possa ser, de fato, conseguido, e conquistado por vocês, nesse momento em que o ensino, o calendário acadêmico retoma, mas continuamos semelhante ao que foi as APNPs, num formato remoto. Não é o nosso fazer, tá? Não, o nosso fazer ele é presencial, mas a pandemia nos empurrou e já vem há mais de um ano, então já estamos há 14 meses nesse cenário, e não sabemos quando iremos poder retomar a forma que é o presencial. Esperamos brevemente, mas enquanto as condições não permitirem, a instituição ela jamais vai colocar em risco estudantes e servidores, porque é um dever nosso, além de trazer conhecimento e dar oportunidades a nossos estudantes, é também prezar pela vida. E isso a instituição sempre teve essa responsabilidade. E ela se faz necessária. O momento é delicado, não estamos podendo estar abrir mão dessas questões aí que envolvem a segurança sanitária. Então, eu quero deixar um bom retorno, boas-vindas, sintam-se em casa. As imagens
O primeiro vídeo emociona, né? Nós tivemos nesse período de pandemia a inauguração da nossa quadra, uma inauguração sem, de fato, que os estudantes tivessem, que são os protagonistas, né, das instituições. Pensando no Instituto Federal, ele só existe pelos estudantes e para os estudantes. Então, e essa quadra que ficou magnífica, infelizmente, ela não pôde ser ocupada ainda, porque o momento não permite. Mas em breve esperamos estar lá para ocupar os espaços, espaço cheio de vida, e o que o campus Alvorada respira. Então, respira o convívio, respira as pessoas, que a diversidade, as emoções, e é isso que esperamos nesse retorno. Então, sintam-se acolhidos. Em nome da nossa equipe do ensino, busquem, procurem, estejam, nós estamos abertos a qualquer dúvida, qualquer dificuldade a atendê-los, para que vocês possam, então, acessarem essa educação que estão buscando conosco. Então, desde já agradeço e boa noite. Obrigada, Fábio e André, pela participação. Então, reforçar que os servidores, os docentes e os técnicos administrativos sempre estiveram realizando o seu trabalho, né, de forma com que qualquer estudante ou mesmo a comunidade pode acessar os serviços do Instituto Federal, e dizer que, de fato, esse vídeo inicial emociona, porque é o nosso espaço de trabalho, eu digo como servidora de todo dia, né, mas também é o espaço dos estudantes, desses estudantes do campus Alvorada em especial, que sempre foram combativos, aguerridos, que sempre estiveram na linha de frente construindo o dia a dia do campus, e que não dá para deixar de passar, né, a gente vai receber os nossos estudantes aqui nesse momento, o dia 13 de maio, hoje, dia em que oficialmente houve o término, entre aspas, da escravidão, e que garantiu para uma parcela da população, e que não garantiu, aliás, para uma parcela da população, o direito que hoje alguns dos nossos estudantes têm, que é de poder ocupar esse espaço dentro das instituições de ensino, das instituições públicas de ensino, ditas de excelência, e que hoje, brilhantemente, vem trazer a sua contribuição aqui para a nossa noite de retomada do calendário acadêmico. Então, eu quero anunciar aqui a entrada, nesse momento, dos representantes do Grêmio Estudantil, a Mariana Ribeiro Teixeira, dos cursos técnicos integrados do nosso campus, o representante do curso superior em pedagogia, Robson Gavlinski, e a Emanuela da Silva, representante do curso Tecnologia em Produção Multimídia. O espaço é de vocês. Boa noite, gente. Meu nome é Mariana, minha audiodescrição é imagem em primeiro plano, o ambiente claro com fundo azul. Sou mulher negra, tenho cabelo crespo na altura do ombro, olhos escuros e estou com uma camiseta preta. Primeiramente, eu quero desejar boas-vindas e um bom retorno para aqueles que já estavam no campus. Estou aqui representando o Grêmio Estudantil. Quero dizer que é um momento muito difícil para aqueles que já estão, já desde 2017, que esperavam que fosse se formar, mas que o momento em que a gente está passando agora é um momento único, é um momento em que a gente nunca passou na nossa vida e nem as pessoas que já estavam com nós passaram. Então, é um momento que a gente tem que estar unidos, estar juntos, para estar achando algo melhor, né, para estar passando por esse momento. Eu quero lembrar vocês que eu, como representante do Grêmio Estudantil, e também as outras pessoas que estão no Grêmio, estamos aqui para representar vocês, os estudantes, para mostrar que a gente tem liberdade para estar falando com a direção, para estar falando com os professores, para mostrar também que a gente tem liberdade para estar dando opinião dentro do campus, lembrando que é um momento em que a gente precisa estar contribuindo, né, para as decisões do campus Alvorada. E é isso. Então, eu quero desejar um bom retorno e boas-vindas em nome do Grêmio Estudantil Campus Alvorada, Grêmio do Andaras.
Boa noite a todos, em especial a minha amada turma da pedagogia. Eu vou começar então a minha audiodescrição. Sou um homem branco, cabelo preto, assim como a barba, blusão cinza, um casaco cinza e marrom, ao fundo livros na estante e quadros na parede. Bom, pessoal, não é novidade que estamos com muita saudade, principalmente das nossas trocas em sala de aula, do nosso café coletivo, ou então daquele acolhimento especial e único que somente a nossa segunda casa, o IFE Alvorada, nos oferta. Estamos resistindo firmes neste momento tão conturbado. Nossa existência enquanto professores e estudantes é uma constante luta. Ser professor no Brasil, um país que tanto desvaloriza a educação, é sinônimo de luta. E neste novo ano letivo, remoto, não será diferente. A nossa união e a nossa luta continuam. Enquanto nosso desgoverno segue sua agenda genocida, estamos aqui novamente, pensando em pesquisa, arte e educação libertadora, combatendo fake news, mitos e desafiando esse projeto de destruição da educação pública e de qualidade. E é um projeto, não é por acaso. Seguimos juntos e juntas, cada vez mais comprometidos em construir um mundo diferente daquele estruturado por homens heterossexuais, cis, brancos e milionários, que não nos representam. Viva a ciência, viva o SUS, viva o IFE, a educação pública. Obrigada a todos. Boa noite, meu nome é Manuela. Eu sou estudante de produção multimídia. E eu vou fazer a meu áudio de inscrição. Mulher negra, cabelo crespo, no fundo um guarda-roupa e a janela. E eu desejo muito boas-vindas e um bom retorno também para todos os estudantes e servidores. Muito obrigada pela contribuição, Robson, Mariana, Emanuela. Eu me sinto como também estudante desse campus, amplamente representada por tudo que foi dito aqui por vocês. E a saudade, de fato, é imensa de conviver, de estar junto, de estar perto todos os dias. Bom, nesse momento, eu anuncio aqui os vídeos que foram construídos de maneira maravilhosa pelos nossos estudantes, são produções dos nossos estudantes, para brilhantar essa noite de acolhimento através do canto, da música, da poesia e da produção audiovisual. São 5 vídeos que vocês vão assistir brevemente nesse momento. Apostar
de aluno é o que educa. Ensina um governante que caduca. Retroceder não é uma opção. Respeito é pra quem dá educação. Respeito é pra quem dá educação. Respeito é pra quem dá educação. Ao pé, do jeitinho que for. É, e só de pensar, sei que já vou estar morrendo de amor. Você está, não precisa nem chamar. Coisa linda, vou pra onde você está. Linda, feito manhã, feito chá de hortelã, feito ir para o mar. Linda, assim deitada, com a cara amassada, enrolando o acordar. Ha, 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 o acordar. Coisa linda, vou pra onde você está, não precisa nem chamar. Coisa linda, vou pra onde você está. Se a beleza mora no olhar, no meu você chegou e resolveu ficar, pra fazer teu lar, pra fazer teu lar. Ah, pa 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 para pa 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 para pa e pa pa. Tenta, fracassa, não importa, tenta outra vez, fracassa de novo, fracassa melhor, tenta. Quantas chibatadas valem uma barra de chocolate? O trabalhador morre na laje, tiro na testa. Tanto faz se tem um martelo ou uma furadeira na mão. Hoje, o que dói é ver famílias com seu único bem, um barraco, sendo destruído pelo caveirão.
Eu queria botar filtro da Amazônia, fazer textão, dar risada com as piadas da internet e com os memes do ele não. Mas é que enquanto uns estão na esquina democrática gritando Lula livre de cima de um caminhão, ou batendo panela contra a corrupção, sei lá, no Parcão, a gente só pede que o próximo filho volte para casa vivo e são. Mãe, ele não me viu com o uniforme da escola, não? Nunca vi tiro por engano em bairro nobre. No Brasil tem pena de morte, sim, mas o Estado só executa preto e pobre. Esse aqui é o país onde tu pede socorro com um machado cravado nas costas e ninguém te socorre. O preto passa a vida como coadjuvante, sobrevivendo na sorte. Quando enfim vira protagonista, é com 80 tiros no peito e geral banalizando a sua morte. Eles estão nos matando. Silêncio total. Cadê o caos que não está se instalando? Cadê o Amarildo? Será que ninguém mais está procurando? Os moleques saem para comemorar o primeiro salário. Avisa lá em casa, fala para a mãe que eu estou chegando. 111 tiros e cinco mães chorando. Toda essa gente, quem consola? E se fosse o teu pai te esperando com guarda-chuva na porta da escola? Podia ser eu. Saindo de manhã para comprar pão, as crianças me esperando em casa, uma xícara de café na mão, e terminar a vida aos pedaços, arrastada por um camburão. Podia ser eu, reivindicando o meu direito de ser revistada por uma mulher, e depois de 5 dias, morrer agonizando numa maca num hospital qualquer. Tentando mostrar para o meu filho adolescente que ele pode confiar na lei e ser espancada pelos agentes dela bem na sua frente. Desculpa, meu filho, falhei. Como é que eu explico para uma criança que nem fazendo tudo certo a gente está a salvo? Como é que tu ensina para o teu filho que não importa o que ele faça, ele carrega no peito um alvo? A guerra contra o racismo é todo dia. Diga seus nomes. Desenhos artísticos. Retrato Walter White, da série Breaking Bad. Retrato Will Smith. Retrato Ragnar Lothbrok, da série Vikings. Retrato de uma fotografia. Unreal.lens. Autoral, o faminto e o egoísmo. Bom, depois desse momento emocionante que abrilhantou a nossa noite, das produções dos nossos estudantes, eu gostaria de anunciar, enfim, é algo que a gente já vem, que a gente está vivendo desde que começamos aí esse pontapé de retomada, pontapé inicial de retomada do nosso calendário acadêmico, dizendo que o Campus Alvorada se constrói através de muitas pessoas, e algumas dessas já nem fazem mais parte do nosso dia a dia, não estão mais no campus hoje, mas carinhosamente nos enviaram alguns recados para esse início. Olá, galera do IFE, tudo bem? Professor Bruno falando. Estou mandando essa mensagem para desejar um ótimo semestre. Tá? A gente está num momento de turbulência, com certeza, mas ó, vai passar. Tá? E logo, logo vocês vão estar de volta ao campus e esse campus vai estar de novo lindo, cheio de vida, cheio de gente. Tá? Um abraço a todos. Tchau, tchau. E aí, pessoal do Campus Alvorada, tudo bem? O Gilberto Gil me disse uma vez numa entrevista que nos momentos de maior dificuldade que a nossa criatividade cresce e a nossa inteligência se enriquece também. Então aproveitem esse momento e bora estudar. Falou? Olá, pessoal. É com muita alegria que todos nós do Campus Alvorada
recebemos vocês de novo neste espaço maravilhoso de troca, de estudo. Sejam muito bem-vindos. E aí, pessoal, tudo bem? Saudade da galera aí. Passando para desejar um bom retorno às atividades aí. Infelizmente, não vou estar com vocês nessa etapa, mas a gente se vê logo, logo, nem que seja na formatura. Um grande abraço aí e bons estudos. Olá, meu nome é Natália Pagô e eu faço parte da iniciativa cultural Poetas Vivos. E eu estou passando aqui para dar um recado para vocês que estão voltando à escola. Gente, mesmo com a pandemia, mesmo com o distanciamento, é muito importante que a gente mantenha os estudos para a gente saber como se posicionar e ter as ferramentas para lutar contra a desigualdade e assim conquistar os nossos sonhos. Então, não deixe de estudar, não deixe de se empenhar. Os professores estão com um desejo enorme de facilitar ao máximo e de ajudar vocês. Então, não desistam, tá bom? Logo, logo as coisas vão melhorar e a gente vai poder se reencontrar e fazer muita poesia, muita arte juntos nas escolas. Um grande beijo, mantenham a força, mantenham o foco e a fé, tá bom? Beijo de toda a equipe Poetas Vivos. Aí, galera, estou passando aqui para desejar um ótimo retorno para vocês, infelizmente ainda na condição remota. Mas é isso aí, seguimos fortes na luta. E aí, gente, beleza? Meu nome é Pedro Feltrin, eu sou secretário-geral do Grêmio Estudantil aqui do IFRS Campus Alvorada, faço parte da gestão do Andaras, também sou militante do coletivo Juntos e estudante do quarto ano do áudio e vídeo do IFRS, né? Tô passando aqui para poder desejar a todos umas boas-vindas ao que vai ser esse período letivo remoto aí do IFRS. A gente sabe que não vai ser fácil estudar da forma que está sendo colocada, a gente sabe que as condições que o governo federal nos dá com essa política de cortes na educação, com essa política negacionista, anti-ciência, anti-vacina, nos impede de conseguir ter um vislumbre de um futuro melhor, mas a gente sabe também que apesar das dificuldades a gente vai estar coletivamente procurando saídas para esse momento, né? Então, para além dos estudantes novos que estão chegando, também quero desejar novamente as boas-vindas para os estudantes de primeiro ano do ensino médio que chegaram em 2020, mas que na prática não conseguiram ser recebidos adequadamente, né? Foi o prazo aí de uma breve recepção e a pandemia estourou, deixou todo mundo preocupado sobre o seu futuro. Sei que muitos aí estão pensando, inclusive, em desistir do curso, em desistir do campus, mas E peço para que aqueles que ainda tenham vontade, que ainda tenham garra de continuar estudando, de seguir investindo aí no curso que escolheu, que queira exercer seu curso, que não desista, que possa estar procurando aí junto da gente melhorar os formatos que infelizmente a gente tem de ensino remoto hoje e também está procurando conosco uma saída para esse período, né, que nos ajude aí a estar comunicando os estudantes, que nos ajude aí a estar fazendo o link entre o ensino e o corpo estudantil, que nos ajude aí a estar disseminando informações, que nos ajude nas lutas também contra os cortes, contra os desmontes da educação pública. E quero dizer que a gente vai seguir junto até o final de 2021, até o final dessa pandemia, com força para conseguir passar por essas dificuldades, né? Enfim, um bom retorno a todos. Espero que a gente tenha aí um ótimo ano letivo na medida do possível e que todos fiquem bem. É isso, abraço e vacina já! Olá, gente, meu nome é Gustavo. Estudo no quarto ano de ensino médio do curso de áudio e vídeo e também faço parte do Grêmio Dandaras como o diretor de esportes, tá bom? Tô vindo aqui para dar uma boa retomada às aulas, desejar uma boa volta às aulas para todo mundo e também desejar que todos nós consigamos passar pelas dificuldades que o momento nos impõe. E torcer para que logo nós consigamos voltar pro campus e aproveitar a quadra que finalmente foi concluída durante o tempo de pandemia. E que assim a gente possa jogar bastante vôlei nela. Então tá aí um pouco da mensagem daqueles que já estiveram no nosso campus, dos estudantes que aqui continuam conosco, mas que
como todos que passam pelo Campus Alvorada, sempre fica aquele carinho imenso. E agora, nesse momento, eu quero anunciar o retorno do nosso diretor de ensino, o André de Miquei, que passará as orientações para o ano letivo de ensino remoto. Então, André, por favor. Olá, retornando então. Novamente, boa noite para aqueles que chegaram depois. Então, um bom retorno, né? Então, aqui algumas questões importantes para que possamos, né? Então, estar enfrentando esse momento de 2021, então, de uma maneira mais leve. Tá? Então, observem que nessa primeira imagem tem várias fotos, né? Do nosso pórtico, foto dos nossos cachorros lá, né? Que são vários, já são nossos, né? Da instituição. Fotos ainda quando fazia os momentos culturais, momentos de diálogos. Então, importante isso que há mais de ano não estamos conseguindo realizar, mas que o mais breve possível estaremos retornando. Então, assim, a instituição ela se faz com toda a comunidade acadêmica, com estudantes e servidores, né? Então, é importante frisar isso. Tá? Então, aqui mostrando então, a fachada do nosso prédio, então, passando o pórtico, onde tem o nosso prédio único aí da instituição. Né? Então, uma imagem, e aqui a nossa quadra, já quase um ano finalizada, e esperando nossos estudantes, né, para poderem aproveitar e desfrutar dela para práticas esportivas, então para momentos em que poderão desenvolver atividades que até então não poderíamos. Então, sejam todas, todos e todes bem-vindos na volta, né, às aulas. Então, efetivamente e oficialmente, o ano letivo, ele se inicia hoje, então, nessa data, 13 de maio, e o primeiro semestre, então, até a primeira parada de duas semanas, então, o primeiro semestre letivo, ele vai se desenvolver até 14 de agosto. Então, de hoje a 14 de agosto, num formato remoto, ensino remoto, as atividades letivas estarão se desenvolvendo para o primeiro semestre, certo? E algumas questões importantes que começa hoje com os estudantes com acolhimento, então, assim, ó, um abraço virtual a todos, né, a todas. Então, mas nós vamos, ao longo dessa semana e da semana que vem, algumas atividades para trocas, diálogos, então, com todos os estudantes serão realizadas. Tá? Então, eu vou tentar aqui passar para vocês. No dia 14 de maio, que é amanhã, então, vai ter conexões ou reconexões, que é uma conversa dos estudantes com coordenadores de curso e professores. Tá? Então, assim, vai ser por turno, cada curso, então, com as coordenações de curso, e os professores estarão tratando e discutindo sobre orientações para esse início letivo, no formato remoto, então, esses cuidados, esses fluxos, esses informes, tá? E o link da sala virtual foi enviada por e-mail, tá? Então, receberam, serão recebendo por e-mail, já receberam, tá? Segunda-feira, dia 17 de maio, então, como a nossa ferramenta é o Moodle, então, vai ter uma oficina do Moodle das 10 às 12, tá? Conectar um, então, essa oficina para quem tem dificuldade e quer tirar dúvidas, então, entender um pouco para acessar o Moodle. Alguns não conseguiram fazer as APNPs e esperamos que agora consiga desenvolver o calendário remoto. Então, esse é o momento de poder esclarecer. Conectar dois é um plantão tira dúvidas também. Os colegas do NEAD, então, eles estarão
das 15 às 18, também numa sala virtual para tirar dúvidas, algum detalhe, alguma informação importante sobre o Moodle, sobre senha do Moodle, então eles estarão aí para auxiliar. Os links, eles foram por e-mail, então o e-mail é importante que vocês tentem, quem não conseguiu, tente sempre estar com ele atualizado, acompanhando o e-mail institucional, tá? É a ferramenta oficial para a comunicação. Também terá na segunda, 17 de maio, à noite, das 19 às 20h30, reunião com pais e responsáveis de estudantes dos cursos integrados. Tá? Então, o link foi enviado por e-mail também, então, é com os integrados áudio, vídeo e meio ambiente, tá? E também para os alunos menores que são do concomitante do processo fotográfico. No dia 18 de maio, então, nós teremos um momento, então, terça-feira, que é Nós Conectando. Vai ser à noite também, das 19 às 21. Então, é um bate-papo importante para o nosso campus. É um campus que respira a diversidade. E até então, até o ano passado, nós trabalhávamos com um grande núcleo para ações afirmativas, para abarcar toda essa diversidade que a sociedade possui. E para melhor trabalhar, melhor desenvolver as atividades, ele foi dividido, então, em três núcleos, que é o NEABI, que é o Núcleo de Estudos Afro-Brasileiros e Indígena, o NAPNE, que é o Núcleo de Estudos de Atendimento a Pessoas com Necessidades Educacionais Específicas, e o NEPEGS, que é o Núcleo de Estudos e Pesquisas em Educação, Gênero e Sexualidade, tá? Além da participação do NUPAS, que é um núcleo de paz, núcleo importante também que nós temos aí na instituição, no nosso campus Alvorada, e eles estarão participando, então, das 19 às 21. Isso será no perfil oficial, então, do campus no Facebook. 19 de maio, quarta-feira, então, teremos Conexões Poéticas, é um sarau de boas-vindas das 19 às 21. Então, no, também no perfil oficial do campus do Facebook. Tá? Então, é um momento cultural desse momento de acolhimento, de recebimento, um momento de trocas, então, mais efetivas aí, que a cultura é algo muito muito presente entre todos aí do campus Alvorada. No dia 20 de maio, quinta-feira, das 19 às 20h30, visando também atender esse momento difícil que todos nós estamos atravessando, será Conexões do Cuidado, que é saúde mental durante a pandemia. Precisamos conversar sobre isso. Teremos uma convidada, que é a Louise Schuch Sanches, psicóloga, e teremos a mediação da professora doutora Cristiane Esteves, nossa colega docente e coordenadora do curso de ProEja do Campus Alvorada, também com transmissão pelo Facebook do campus. Algumas informações, e por isso da importância de acessar o e-mail institucional, tá? E caso tenha dificuldade, vai ter como recuperar senha. Então, algumas informações importantes já foram encaminhadas para os estudantes, tá? Como programação do acolhimento, o e-mail oficial é por onde vai todas essas informações. A gente procura, para dar maior visibilidade para quem está com dificuldade, procura as redes sociais também da instituição, do campus, mas o e-mail oficial é principalmente o e-mail. Tá? Foram enviados a programação desse acolhimento, com a semana, essa semana e semana que vem, o calendário acadêmico 2021, ele pode ser encontrado também no site do nosso campus. Tá? Então, entra no site, vai na aba esquerda, lá ensino, vai ter calendário acadêmico. Vai ter o calendário acadêmico 2021, então vai ter todo esse calendário.
Os horários de aulas também estão publicados, tá? Podem procurar lá na aba do ensino do site. Encontrarão os horários de aula, mesmo no cenário remoto. Então, as aulas que forem no formato síncrono, elas estarão naqueles horários pré-estabelecidos. Então, vocês terão também os horários, apesar que no cenário remoto vai ser um pouco diferenciado, e os professores, todos eles vão estar enviando e comentando como será realizado isso. Tá? Sobre o sistema acadêmico, então, durante o ano passado, com a suspensão do calendário, o sistema acadêmico que nós utilizamos, que é o SIGAR, ele também estava suspenso. Agora ele foi atualizado, reativado, então nós temos o SIGAR novamente ativo. E nisso, se vocês precisarem de algum documento, algum histórico, é possível acessar o sistema, e ele já está atualizado com o ano 2021, né, porque estava até então com o ano 2020. Então, ele já está atualizado para o ano 2021 e podem acessar ele, o SIGAR. Dicas pedagógicas também foram construídas e enviadas para vocês, para poderem sanar dúvidas que irão surgir ao longo dessa caminhada nesse ano por modo remoto. Então, 2021, né? Organização das atividades letivas do ensino remoto. Então, estamos falando de um calendário remoto. Em momento algum, a gente cogita aqui falar de presencial, enquanto não houver novas mudanças nesse cenário, né? Então, nós estamos falando de ensino remoto. Tá? Então, aqui, algumas questões importantes, que para muitos já é sabido, mas vamos voltar a frisar. Os estudantes dos cursos integrados ao DIVID e meio ambiente, de posse do parecer 19 do CNE, né, Conselho Nacional de Educação, o campus optou que possibilitaria adotar o contínuo curricular. Esse contínuo é a realização de 2 anos escolares em um. Então, durante o ano 2021, esses cursos ao DIVID e meio ambiente poderão adotar. A grande maioria dos estudantes desses cursos adotaram, nem todos, né, mas a grande maioria, e eles terão aula, então, quer dizer, preferencialmente será de forma simples, mas terão aula simples, então os turnos é manhã e tarde, terão atividades, terão que fazer o turno regular e também aquilo que ficou para trás do ano 2020 do ano anterior. Então, será um pouco mais puxado, mas para que não avançasse mais a sua formação. E aí temos alguns estudantes que optaram por permanecer no ano escolar, 2020, e segue no mesmo turno. O ano escolar, então, ele mudou para 2021, mas eles não avançaram, então, para outro, para o ano seguinte. Aqui, usando os cursos semestrais, algumas questões importantes, né? Nós temos cursos de técnico em dados de idosos, PROEJA, técnico em processos fotográficos, é concomitante e subsequente, técnico em tradução e interpretação em libras, subsequente, tecnologia em produção multimídia, superior, licenciatura em pedagogia, superior. Esses cursos são no formato semestral, então os estudantes realizaram a matrícula, tá? Enquanto os integrados foi feito pela instituição, então os registros acadêmicos da instituição realizaram a matrícula dos estudantes dos integrados ao DIVID Meio Ambiente. Para esses cursos semestrais, que eu falei antes, os estudantes fizeram a sua matrícula por disciplina. E agora nós estamos, desde hoje até o dia 21 de maio, no ajuste de matrícula. Alguns detalhes que não ficou claro, não ficou corretamente, é possível ajustar as matrículas. Então, esses prazos, é importante se atentarem a esses prazos, eles estão no calendário acadêmico, lá tem todos esses prazos, datas de início e fim, então é importante estarem acompanhando todo esse processo aí. E sabendo que, quando estávamos no presencial, muitos estudantes chegavam lá no ensino e perguntavam, olha, qual é os prazos? Infelizmente, nesse momento, não existe isso. Então,
o formato remoto, ele tem algumas dificuldades impostas. E por isso é importante que vocês atentem-se. Olhem o calendário, olhem os prazos, acompanhem os e-mails, olhem as notícias no site. Então, nós estaremos tentando informar, mas é importante esses prazos que vocês possam acompanhar eles sem perder os prazos e ter dificuldades. Bom, aqui uma questão importante, onde encontrar as aulas? Então, como nós estamos no calendário remoto, no ensino remoto, o ambiente virtual, oficial da instituição, da nossa instituição, do IFRS, é o Moodle. Então, alguns estão familiarizados, que fizeram APNPs, outros nem tanto, mas é importante que essa é a ferramenta, tá? Que será utilizada e todas as disciplinas foram criadas e estão no Moodle, tá? Então, enquanto os cursos anuais, que são Audivide e Meio Ambiente, que são os integrados, foi se importado, porque a matrícula ela é feita em todas, nos cursos semestrais, como é por disciplina, os professores enviarão chave ou eles mesmos incluirão vocês, cadastrarão nas disciplinas, tá? Então, assim, ó, e eles enviarão esse comunicado, olha, fiz o cadastro ou estou enviando a chave para vocês acessarem o Moodle e acessarem a disciplina, tá? Ele é um pouco complexo, pode ser, mas nós deixamos aqui depois, não consegui, bom, quem vai acessar? Onde vai recorrer? Com quem vai conversar? E isso é importante, tá? Então, aqui uns conceitos bem básicos. Eu sei que eu acho que todos já dominam, mas é bom sempre frisar. Aulas síncronas são aquelas que acontecem em tempo real. Por exemplo, uma aula pelo Meet, né? Aquilo que nós estamos fazendo, uma live agora, seria uma aula síncrona, poderia ser, tá? Então, é ao vivo, ao mesmo tempo, tá? E as aulas assíncronas, é que não acontece em tempo real. São materiais, então, que são postados no Moodle, serão postados no Moodle, e que vocês terão um prazo. Então, o professor vai dar um prazo, uma semana, para vocês acessarem, lerem, desenvolver atividades. Então, cada professor vai elaborar o seu prazo, e vocês têm que estar atentos, terem esse cuidado de lerem qual é os prazos que o professor estabeleceu. Então, isso é importante para vocês acompanharem. Então, atividades permitem realizar a qualquer tempo. Sabendo da pandemia, então, quer dizer, alguns estudantes talvez terão um silêncio maior, ter que fazer de noite. Mesmo que a aula é à tarde ou manhã, mas faz à noite. A aula síncrona não tem esse problema. Então, quer dizer, vocês poderão desenvolver essas atividades porque está lá no Moodle. Já a síncrona, ela será realizada no horário do curso e da disciplina. Então, aqueles horários que estão lá, você olha, aí eu tenho aula na manhã das 8 às 9h40. Bom, se tiver aula síncrona naquela disciplina, ela vai ser naquele horário, entre aquele horário. Precisa ser todo o tempo? Não. O professor pode estabelecer, olha, eu quero um momento só para tirar dúvidas, meia hora. Tranquilo. Mas é entre aquele horário que é os horários 2021/1, tá? Não vai ser em outro turno, outro momento. Mas, claro, você tem o horário de atendimento dos professores, dos docentes, que estão sendo construídos e será disponibilizado em breve, e aí poderão tirar essas dúvidas. Isso aqui é importante, e ele facilitará a vida de vocês por estar num cenário remoto e, muitas vezes, sem ter a quem recorrer no momento imediato. Não terão como, sair lá, vou lá no ensino, ver como é que eu faço. Não, o ensino, fisicamente, vocês não estarão. Então, estaremos virtualmente. Bom, problema é curricular, é um componente, é disciplina? Primeiramente, entre em contato com o professor ou com a professora. Então, tentem resolver por aí, olha, estou com isso, ó, era para estar inscrito nessa disciplina, não estou. Tenta com o professor. É sobre o curso, e não necessariamente uma disciplina, sobre o curso, tem a coordenadora ou o coordenador de curso, então, acessem eles, então, assim, na página da instituição também tem lá os links dos coordenadores, das coordenadoras de curso, para mandar que é alguma questão mais ampla relativa ao curso.
E isso aqui é importante. Recuperar login e senha do e-mail. Então, o e-mail institucional, aquele arroba alvorada, tá? Então, o e-mail institucional. Aí, vocês têm que mandar e-mail para DTI, então, DTI, arroba alvorada, tá? Então, com todo o restante, tá? Arroba alvorada.ifrs.edu.br. Então, esse é o e-mail para recuperar a senha, o login do e-mail que, por acaso, alguém esqueceu ou não lembra, tá? Se é para recuperar login e senha do SIGA-A, que é o sistema acadêmico que nós utilizamos, aí é com os registros acadêmicos. Então, é CRA, C-R-A, arroba alvorada. Então, SIGA-A é com registros acadêmicos. CRA, arroba alvorada. Se o login e senha que vocês não sabem qual era, esqueceram, do Moodle, que é o ambiente virtual que estarão, onde estarão as disciplinas, estarão desenvolvendo as atividades, aí é o NEAD, tá? NEAD, arroba alvorada. Então, NEAD, arroba alvorada.ifrs.edu.br. Isso é importante, para, principalmente nesse momento inicial, que tiverem alguma dificuldade, olha, estava, não estou conseguindo acessar, então, para poderem estar recuperando e não demorando tanto a acessar os componentes, não acumular, talvez, atividades para esse momento inicial. Tá? E aqui, mais dúvidas, e aí uma questão... Aqui são microsetores, mas todos ligados, então, ao grande setor do ensino aí, né? Então, a direção de ensino precisarem alguma questão mais ampla, tá? Macro, então, a direção de ensino tem um ATS, então, o ATS Business, né? Então, vocês podem anexar, esse número aí é um ramal do campus, e ele está funcionando como ATS, nós receberemos, então, direcão.ensino, tá? Arroba alvorada. Se a coordenação de ensino é o mesmo ATS aí, que é o número é 51-3483-9106, tá? Então, ele poderá ser usado como ATS para informações, tanto a direção como a coordenação de ensino. E o e-mail é coordenacao.ensino@alvorada.ifrs.edu.br. Então, atividades mais amplas dentro da instituição. Questões ligadas ao auxílio, a solicitude estudantil, então, quer dizer, a questão de presença, a dificuldades, estou com problemas, não estou conseguindo acessar, não estou conseguindo participar, nós temos um setor que é assistência estudantil, portanto, também está com um link aí, um ATS para conversas, é 51-3483-9107. E o e-mail é assistencia.estudantil@alvorada. Dificuldades com SIGA-A, com algum documento acadêmico, onde fica toda a vida acadêmica de vocês. Então, nós temos a coordenação de registros acadêmicos. Tá? Então, também tem um WhatsApp aí para contato, que é o 51-3483-9105. E o e-mail é cra@alvorada. Ou cra@alvorada.ifrs. Então, são informações importantes, desejamos um bom retorno, então, agradecemos a presença de vocês. Boa noite. André, nós temos algumas perguntas que foram rolando nos chats, e aí eu vou te passando em bloco, tá? Então, as atividades ainda não aparecem no Moodle. Como resolver? Quem trabalha vai conseguir fazer as aulas? As aulas, algumas podem repetir, e aí, se tu falou, acho importante reforçar, tá? Então, quem trabalha vai conseguir fazer as aulas? As aulas serão síncronas. E as aulas do contínuo ficarão gravadas? Esse é o primeiro bloco, André.
Queres que eu repita as perguntas? Tá com áudio fechado. Desculpe, é o meme da pandemia, né? Áudio fechado. Sim. Aqui, bom, eu vou tentar responder e depois tu me... Eu acho que uma eu não consegui pegar. Não aparece no Moodle as disciplinas. Tá, ok. Olha, pessoal, os professores, nós tivemos uma semana, um retorno, então os professores, como ano passado, trabalharam, então os docentes e os técnicos administrativos, tá? Trabalharam muito, mas os docentes, as férias estão ligadas ao recesso letivo dos estudantes, então é essa a relação docente-estudante, né? Então, eles não tiveram férias ano passado, tá? Então, legalmente, eles deveriam estar tirando e tiraram, é um direito, né? Afinal, eles não estavam parados, trabalharam e trabalharam muito, tá? Nas APNPs, então, desde abril até 7 de maio, que foi sexta-feira passada, estavam em férias. Então, os docentes retornaram às suas atividades dia 10 de maio, foi segunda-feira. E aí nós tivemos reuniões de planejamento, de orientação, de organização para esse semestre que inicia, um semestre bastante complexo. Primeiro, para o ser remoto. Segundo, por nós termos um curso, por exemplo, assim, o contínuo adaptado para esse cenário remoto, que muito nos dificulta. Não temos experiência, o mundo não tem experiência desse contínuo. Então, quer dizer, as experiências estão surgindo e a gente vai tentando realizar e adaptar nesse processo. Então, é um aprendizado, inclusive, para nós, servidores. Quanto não aparecer, então, todas as reuniões, organização, os professores estão inserindo no Moodle e à medida que eles vão organizando, eles vão liberando. Então, quer dizer, é possível que talvez até esse fim de semana não apareça algumas apareçam, outras não, porque não foram inseridos, tá? Talvez alguma disciplina. Mas, se for um curso semestral, ou o professor insere o aluno, ou ele manda a chave. Então, ele tem que mandar a chave de inscrição que ele recebeu, os docentes já receberam por e-mail, tá? E tem que enviar essa chave de inscrição, ou ele mesmo faz essa inscrição. Então, é possível que ainda ele não conseguiu enviar para todos a chave, se é um curso semestral. Então, à medida que for desenvolvendo, talvez ela demore no início aí, e os professores serão tolerantes, porque realmente não é uma culpa de vocês que não entraram ainda na disciplina. Mas vamos resolvendo assim, ó, esperamos o mais breve, até o final de semana, conseguir incluir todos, tá? Então, mas podem mandar e-mail, dúvidas, assim, ó, não, chegou segunda-feira, não estou inserido ainda, vamos buscar, vamos ver o que aconteceu, tá? Então, no cenário remoto também, a gente não consegue ter todas as respostas na hora. André, as outras perguntas é quem trabalha vai conseguir fazer as aulas e as aulas serão assíncronas? Serão síncronas? Acho que o André tá falhando. Nós temos mais algumas perguntas aqui, eu vou repassando as perguntas, o André deve estar nos ouvindo, enquanto ele reconecta e busca responder elas. Tem uma pergunta que aqui diz, estando no quarto ano, eu posso fazer a faculdade ao mesmo tempo?
O planejamento do semestre inteiro já está no Moodle ou será liberado aos poucos? Então, era isso que o André estava falando. Onde enviar as atividades complementares? Então, essas são algumas perguntas que a gente ainda tem por responder aqui. Vamos ver se o André consegue reconectar. Talvez o Cassiano possa nos auxiliar enquanto o André tenta a reconexão, para dar algumas informações como membro do NEAD com relação a esse momento mesmo que a gente tem com dificuldades técnicas, com a forma de logar, a chave para entrar nas disciplinas, Moodle, siga A. Então, não sei se entra o Cassiano, o André. André. Oi. André. Tá me ouvindo, Marli? Sim, ouvindo. Eu fui para o celular, meu computador caiu a internet aqui, não sei se vai demorar, então eu vim para o celular. Tá? Sim. Não sei até onde ouviram. Então, a gente ouviu toda a tua resposta com relação às atividades serem inseridas no Moodle. Então, ficou pendente de resposta. Se quem trabalha vai conseguir fazer as aulas, se as aulas serão síncronas, se as aulas do Continuum ficam gravadas. Tá, beleza. Bom, quem trabalha, estando nesse cenário remoto, nós temos dialogado com os colegas, tá, que têm essa sensibilidade e poderão, sim, atividades assíncronas, sem problema nenhum. Aquilo que é assíncrono, vocês poderão fazer no momento, e claro, os prazos não é de eterno, né? Mas os prazos os professores darão, mas vocês podem fazer de noite, madrugada, alguns trabalham, mas poderão fazer nos outros momentos, tá? A assíncrona. As aulas síncronas, é importante, olha, o professor marcou uma aula síncrona, porque é importante, às vezes, a explicação, é necessário que esteja junto. É importante que vocês acessem. Ah, professor, olha, estou trabalhando. Então, a comunicação, ela é fundamental nesse momento, tá? Ela é fundamental. A comunicação com o professor, primeiramente, esse é o fluxo. E, caso não conseguir o contato do professor, com a coordenação que ela faz o contato com o professor. Olha, estou trabalhando nesse horário, não conseguirei fazer aula síncrona. É possível em outro momento. Tem um momento de tirar dúvidas, né? O momento de atendimento. Todo docente tem esse momento de atendimento, então, em outro horário é possível. Sem problemas, no cenário remoto, é possível que consiga, sem problemas, claro, momento síncrono, aí é uma negociação com o professor, como ele vai lidar, tá? Mas é possível. A questão das aulas gravadas, tá? Essas questões, elas estão muito, por exemplo, assim, com o docente, tá? Não existe uma... Não podemos obrigar, assim, que todos gravem. Não podemos, enquanto instituição, dizer assim, ó, é obrigatório que gravem e coloquem, postem as aulas, o link lá. Não podemos isso, mas é importante que consigam negociar dentro dos seus componentes com o professor. Olha, professor, fique lá, porque eu não, assim, para quando eu precisar retomar as dúvidas, eu consigo retomar, visualizar a aula, então, nesse cenário, tá? E a questão do contínuo, me repete, Marlise, por favor. Se as aulas do contínuo ficarão gravadas. Ah, tá. Isso, se o professor fizer, por exemplo, fez uma aula e acha conveniente, por exemplo, de gravar e colocar, sem problema nenhum, vai estar gravada e poderá acessar, o professor vai colocar, lembrando, vai estar no Moodle, tá? Então, tudo isso vai estar no Moodle, mas lembrando, então, esse diálogo com os professores, olha, da importância, assim, nós temos plena certeza que nossos colegas, eles são acessíveis e
farão de tudo, estão fazendo para que vocês tenham acesso, então, nesse momento tão adverso, a que continuem seus estudos, continuem evoluindo, continuem garantindo o aprendizado necessário que vocês tanto buscam em nossa instituição. André, mais um bloco de perguntas, então. Posso fazer o quarto ano e a faculdade ao mesmo tempo? O planejamento do semestre inteiro já está no Moodle ou será liberado aos poucos? Onde enviar as atividades complementares? No Moodle e atividades complementares, né? Tá. Olha, quarto ano e faculdade são casos a casos, casos a casos, porque a instituição ela está em contato, principalmente com as públicas. Se tem um prazo de formando, é possível negociar com a universidade, porque as universidades elas têm um prazo para receber o certificado de conclusão do curso. Então, não dá para eu dizer com certeza, olha, pode fazer que está certo. Então, cada universidade, ela trabalha de uma maneira. Então, elas têm autonomia. E, portanto, o Instituto Federal, o IFRS, está negociando. Então, conforme chegam os casos, ele negocia diretamente. Então, o pró-reitor de ensino, o Júlio, nosso reitor, ele tem dialogado constantemente com o reitor da URGS, o reitor da UFSM, então, os reitores dos outros IFES, para essas questões, assim, principalmente entre as universidades públicas. Com as privadas, é um pouco mais complicado, mas também há negociação, há uma troca. Olha, o aluno passou. E é caso a caso, não tem uma regra assim para todos, é caso a caso. E aí, olha, ele tem isso, ele tem a perspectiva de se formar lá no final do ano, lá em 15 de janeiro. Tá. É possível, aguarde um documento até lá oficial. Então, essa negociação ela é individual e aluno por aluno, não tem uma regra que pega todos, tá? Então, mas. Havendo essa possibilidade, a negociação e a universidade abrindo essa perspectiva, então é importante, aí pode ocorrer, tá? Planejamento no Moodle, né? Então, eu acho que na pergunta anterior eu comentei que os professores estavam envolvidos com orientações, com reuniões de curso, reunião de colegiado, então, uma série de reuniões essa semana. E aí, foi meio atropelado, meio corrido, eles estão planejando. Então, quer dizer, nem todos ainda disponibilizaram no Moodle, mas é possivelmente que até o fim de semana deva estar pronto, todas e sendo liberadas, tá? Então, talvez vai ter um retardamento de algumas. Algumas já estão liberadas, outras estão em processo. Então, quer dizer, aos poucos, é possível que até o fim de semana elas estejam já liberadas. E aí. O aluno não terá prejuízo por esses 2 dias que não pôde acessar porque não estava liberada. Então, o professor vai ter essa questão que vai ter que flexibilizar por causa dos 2 dias da liberação. Tá bem. Atividades com. Oi? Sim, segue, por favor. Atividades complementares. É importante, tá? Isso eu não sei se veio dos integrados agora, porque eu acho que é onde nós temos formandos, né, e precisam atividades complementares, tá? Nós tivemos colegiados de curso, PROEJA, meio ambiente e audiovisual, para definir algumas questões quanto a para quem entrega, né, flexibilizando algumas questões. Esse documento vai ser finalizado essa semana, vai para o CONCAMP, então, para ser aprovado. Flexibilizando algumas questões sobre créditos complementares. A partir disso, daqui uns 15 dias, acredito, vai ser publicado e esses documentos de créditos complementares, quem recebe é os registros acadêmicos. É o primeiro momento, então, é para o CRA@alvorada. Então, é para onde vai essa questão dos créditos complementares. André, então, o restante das perguntas podem ser encaminhadas para a equipe do ensino através do e-mail ensino@alvorada.ifrs.edu.br,
Mas aqui a gente vai deixar uma última pergunta que é bastante importante e que diz muito da política da nossa instituição, que foi uma pergunta que nos passaram ali, que é: por que as outras escolas voltaram e o IFE não? As demais perguntas serão respondidas através do e-mail do ensino, só repetindo aqui, ensino@alvorada.ifrs.edu.br. Certo, eu acredito que o voltaram é o presencial, né? Deve ser, Marlise. É isso, acho eu. Certamente. É, certamente, né? Não, eu entendo, nós também temos essa vontade, tá? E assim, ó, nós não queremos ser os propagadores de um aumento de taxas de contaminação, tá? Nós não queremos fomentar isso. E lembrando, estamos na sala de aula, mesmo que arejada, nós temos uma quantidade de estudantes, estarão no mesmo espaço por longo período, não é igual a estar circulando, então isso é um fator de contaminação. Temos exemplos, por exemplo, eu entendo, essa é um ano e pouco, e isso nos causa angústia, tá? Nós tivemos agora o Estado voltando, assim, forçando essa volta. Em Caxias, ontem, depois de uma semana, né, tiveram que fechar a instituição porque 15 servidores da educação estão contaminados. Então, assim, ó, é um problema. Assim, ó, nós, que eu vejo? Uma coisa é tu ter a pandemia, outra coisa é nós sermos os propagadores e intensificar isso. Então, nós não podemos, nós trabalhamos com educação. Eu acho que se a educação ela liberta, ela deve servir para algo, para essa análise, para essa reflexão. Bom, por mais que nós sejamos um ano afastados, mas será que é o momento? Um número de óbitos extremamente elevado está diminuindo, mas diminuindo em que patamar? Num patamar extremamente elevado, não é? Ah, estamos com um patamar extremamente baixo e contaminação baixa. Não. Isso não está ocorrendo, isso é um problema. Então, essa prudência, ela é importante. Por mais que o cenário remoto não seja igual o presencial, concordo. Também me sinto mais confortável trabalhar com os estudantes no presencial, mas eu vejo que seria uma irresponsabilidade nós voltarmos agora. É claro, tem alguns, parece que essa semana foi aprovado, aí, terça-feira, eu acho, segunda ou terça, o município de Alvorada aprovou, né, vacinação para todos os servidores da educação, tá? Então, assim, ó, estarão na prioridade, e aí eles colocam nessa aprovação os servidores da rede municipal, estadual e federal. Então, nós entramos nessa parte aí. E isso é um caminho, então nós não queremos propagar, já ficamos um ano, assim, ó, não queremos nesse momento, ah, tá, beleza, vamos abrir, e aí nós teremos problemas sérios, e não queremos nos responsabilizar por algo que nós estamos lutando há tanto tempo para manter, pelo menos, para não propagar essa pandemia mais do que ela já está. Isso aí, muito obrigada, André. Então, o ano a gente só perde quando perde a vida, né? Então, enfim. Exatamente. Bom, então, chegamos no nosso momento final, e aqui fica uma mensagem dos professores, coordenadores de curso, que eu vou repassar para vocês. Hoje, o nosso reencontro foi diferente. Nossos primeiros dias de aula, sempre marcados pelos abraços carinhosos dos antigos colegas, pela recepção calorosa dos que trabalham no campus, pela vibração, pelo colorido, pelas músicas e pelos sorrisos e olhares curiosos dos novos estudantes. Mas dessa vez, o nosso reencontro será diferente. Durante esse longo período de isolamento social, redescobrimos o quanto somos conectados com a vida no IFRS Campus Alvorada, e de como sentimos falta dela daquele jeito,
saudade das nossas conversas e cantorias, saudades de deitar na rede, de jogar uma bolinha ou de simplesmente sentar na escada e ver a vida passar. Saudades de dar um tempo nas tarefas e nos experimentos de laboratório e correr para a sala de convivências, onde sempre tinha alguém para dividir o lanche. Saudade dos amigos da comunidade, das crianças do entorno e dos pets. Saudade de tudo. Mas, apesar de tudo, estamos começando uma nova jornada, mesmo que em formato diferente do que gostaríamos. Nosso desejo era estarmos todos juntos, andando pelos corredores, salas de aula e ocupando todos os espaços do nosso campus. Mas os dias atuais não nos permitem. Precisamos ter calma, paciência, lembrando que a saúde e a vida são os nossos bens mais preciosos. Então, viemos aqui dar boas-vindas, de uma maneira diferente, a todas e todos. Sejam bem-vindas e bem-vindos a uma nova etapa da sua formação. Estaremos aqui para trocas e auxiliá-los rumo ao aprendizado e conhecimento. Lembrem-se de que a educação é o que abre as portas para a liberdade e permite que nós possamos escolher os caminhos que iremos tomar em nossas vidas. Deem boas-vindas aos novos aprendizados, porque eles nos tornam capazes de viver nossos e seus futuros sonhos. Sabemos que será um grande desafio para todos nós. Aprenderemos juntos, a cada dia, e mesmo que fisicamente distante, estaremos todos juntos, estudantes, professores, técnicos, terceirizados, família e comunidade, nos desafiando e aproveitando todas as oportunidades para aprender e evoluir. Dedicamos todos os nossos esforços e capacidade para garantir as melhores condições de realizar nosso projeto acadêmico e de manter nossos cursos e muitas outras atividades de forma remota. Faremos ensino, pesquisa e extensão. E em breve, tudo isso vai passar, porque eles passarão e nós passaremos. E que logo possamos nos reencontrar e aquele abraço. E um grifo meu é mais do que fazer barulho, é vir retomar o que é nosso por direito. Nossa princesa Dandara. Viva o SUS, viva vacina já e educação pública e gratuita de qualidade. Então, para encerrar, vamos passar aqui um vídeo do Minecraft, uma construção coletiva dos estudantes Matheus Klafik, do quarto ano do audiovídeo, Bernardo Kummer, Pedro Feltrin, Gianluca Manetti, Leon Machado, todos do quarto ano do audiovídeo, Thiago Fagundes e Gabriel Souza, do terceiro ano do audiovídeo, com contribuições do Iago Borba e da Bianca Gil, técnico em processos fotográficos, do Gabriel Molina, do quarto ano do audiovídeo, do Carlos Velasquez, do terceiro ano do audiovídeo, e gravação e edição do Bernardo Kummer, quarto ano do audiovídeo. Obrigada, boa noite a todos e todas, e sejam todos muito bem-vindos.